Fala pessoal, beleza? Hoje vai rolar nhoque recheado. Pessoal, hoje a gente vai preparar aqui esse nhoque recheado com queijo gruyère, cara, que tá delicioso. Pra finalizar, eu dei uma puxada nele na manteiga com sálvia e ficou perfeito. Então, cara, já se inspira aí e faz aquele jantarzinho gostoso pra quem você gosta. Então vamos aos ingredientes. Pra fazer essa receita, você vai precisar de batata asterix, queijo parmesão, farinha de trigo, gema de ovo, sal, sálvia, manteiga e queijo gruyère. Eu vou começar cozinhando a batata para a gente preparar o nhoque. E eu estou usando aqui a batata asterix. Essa é uma batata que ela é mais seca, então nosso nhoque fica melhor, a gente não precisa usar tanta farinha. Eu vou cozinhar ela com casca mesmo, que é para ela absorver menos água. E aí a gente vai usar menos farinha também. Então vamos lá. A batata já tá aqui fervendo há uns 20 minutos, então ela já tá cozida. Dá uma olhada, meu garfo já entra, então eu vou tirar ela da água. Agora eu preciso tirar a casca da batata com ela ainda quente. Então é facinho, só passar assim com a faca, a pele já sai, a casca já sai. Você pode ver como é que ela é uma batata mais seca. Você põe o garfo, é totalmente diferente da batata inglesa que a gente conhece. Já descasquei as batatas e agora a gente vai começar a preparar o nhoque. É importante você descascar as batatas com elas ainda quentes, porque elas vão evaporando, né, o que tem de água ainda dentro delas. Então, conforme agora é a hora que a gente for fazer o nhoque, a gente vai esmagar a batata e vai sair todo esse vapor. Então é mais água que sai, menos farinha que a gente usa. Então, não esquece aí, tem que estar com a batata quente ainda. Eu estou usando aqui um espremedor de batata e facilita bem. Se você não tiver, pode esmagar com o garfo, mas não esquece que bater não pode. Então não vai pôr na batedeira porque não vai dar certo. Dá uma olhada, pessoal, tá saindo vapor ainda. Então é isso aí, ó. Vamos espalhando aqui para sair mais vapor. E quanto mais sair o vapor, menos farinha a gente vai usar. E agora eu vou misturar aqui os outros ingredientes. Vou juntar o queijo parmesão, as gemas e vou colocar a farinha também. Aí a farinha a gente vai colocando aos poucos, conforme for precisando. O queijo parmesão faz toda a diferença nessa receita, fica muito bom. E o ideal é que você rale ele em casa mesmo, porque você precisa que ele fique assim bem fininho para não atrapalhar na massa. Maior até dá, mas na hora que você for fazer os nhoques vai atrapalhar um pouquinho. E agora eu vou dar uma misturada de leve aqui na batata com o queijo e o ovo. Vou adicionar agora o sal e aí você vê se vai precisar de sal. Às vezes o teu queijo parmesão é mais salgado e aí não precisa de sal. Então, testa antes. E vou começar a colocar aqui a farinha de trigo. E aí eu vou colocando aos poucos, que é pra gente não colocar farinha demais, colocar só o suficiente mesmo. Vou virar aqui na minha mesa, fica mais fácil da gente trabalhar.
Meu nhoque já tá numa consistência legal. Eu usei praticamente toda a farinha. E o que não usar agora, eu vou usando a hora que eu for abrir aqui a massa e fazer as nossas bolinhas. Bom, a massa do meu nhoque já tá aqui pronta, então agora vamos rechear. Eu tô usando aqui um queijo gruyère, mas você pode usar qualquer queijo. O ideal é que você use um queijo que derreta fácil, porque aí fica mais gostoso, né? Então vamos lá. Então eu vou cortar meu queijo aqui em cubinhos. Então vamos lá, é muito simples preparar um nhoque recheado. Vou cortar aqui um pedaço assim, uma fatia, que é pra ficar uniforme, pra eu saber o quanto eu usei e fazer todas as bolotas mais ou menos do mesmo tamanho. Vou abrir um pouquinho aqui, colocar um pedaço de queijo e fechar. Agora eu vou dar uma formatada pra ficar uma bolinha e tá pronto. Já enrolei todos os meus nhoques, então agora eu vou colocar eles para cozinhar. Já tô aqui com a minha água fervendo, vou colocar o nhoque, a hora que ele subir eu já tiro. Eu tenho outras receitas de nhoque aqui no canal e eu vou deixar aqui para vocês uma receita onde eu explico direitinho todo o passo a passo de como você preparar um nhoque perfeito. Meus nhoques já estão subindo, então agora eu vou tirar eles, vou escorrer, vou usar uma peneira aqui. E aí eu vou colocar numa travessa. Enquanto eu vou cozinhando os outros nhoques, vou colocar aqui um fio de azeite para o nhoque não grudar. Enquanto eu cozinho as minhas últimas bolinhas aqui de nhoque, eu já vou começar a preparar o molho aqui, porque é muito rápido. Na verdade, é só uma manteiga saborizada com sal. A sálvia é uma delícia, dá um sabor muito especial, fica muito gostoso. Vou jogar um pouquinho de sal aqui para dar uma temperada nessa manteiga. Olha só como eles estão ficando douradinhos, tão lindos. É isso aí, galera, tá pronto. Vou servir. Vou finalizar com um pouquinho dessa manteiga deliciosa e um parmesão ralado. Essa foi a receita, pessoal. Espero que vocês tenham curtido.
Não esquece de deixar um like aí, se inscreve no nosso canal. E quando fizer a receita, posta lá no Instagram com a hashtag #PastaAndRoll. A gente se vê no próximo vídeo. Até mais!